Meu pai já trabalhava piaçaba, né, muito tempo. Porque hoje ele que ensinou a gente a trabalhar piaçaba, né? Com meus 12 anos, comecei a trabalhar de piaçaba junto com meu pai, né? Ajudando ele. A gente tinha uma dificuldade grande naquela época, que não tinha motor. Sempre trabalhava em garapés, assim, longe, como onde eu fui agora, né? 2 dias de remo que a gente tirava até chegar no ponto onde ia trabalhar. A vida do piaçabeiro é uma vida meio triste. Isso aí eu digo mesmo. A gente enfrenta tudo no mato. Na hora que a gente chega, né, lá no mato, a gente topa a piaçabeira, ela não está limpa, ela está suja. Você enxerga mal a fibra dela. Né? Aí você corta um pedaço de pau, aí você dá de porrada nela, né? Até limpar tudo, ela, aquelas folhas, raízes, tudo. Aí você vai destalar ela, né? Vai puxando as fibras e vai dando no estalo da piaçaba e vai tirando, até ela ficar com 4 palhas, né? Aí ela já fica tudo arreada. Aí você vai pentear ela de novo com a faca, né? Bem penteadinha, aí você vai, pega ela e vai cortando.
até acabar. Você arruma ela bem arrumadinha assim, né? Aí depois você vai fazendo as cabecinhas pequenas, que é pra você. No final do corte, você corta 10, 15, 20 pés de piaçabeira. Aí no final você vai fazer o pacote perdido, né? Que é pra já pra trazer do mato. Você arruma, coloca as varas lá no mato, né? Aí arruma ela tudinho ali direitinho, bem retinha. Aí você dobra ela de novo, já pra trazer pra casa, né? Você chegando lá, como diz, a vida do piaçabeiro é essa. Você chegou na sua barraca, joga sua piaçaba para lá. Se tiver comida, você vai comer. Se não tiver, você já vai pegar seu material para sair para pescar, né? E essa pescaria que você faz, você vai passar, chegar às 10 horas, 11 horas da noite, aí que você vai almoçar, né? É, comer, jantar, que eu digo, né? Porque se você tiver na sua casa, tudo bem, você come. Se não tiver, você tem que sair. Essa batalha para a pescaria aí só chega 10 horas, 11 horas da noite, aí você vai fazer sua comida, aí que você vai comer. Amanhecer do dia, você faz seu cafezinho, um mingau, né, para você tomar, vai amolar seu facão de novo. A mesma penitência para o mato de novo. Isso aí você vai enfrentar chuva, sol, temporal no mato, tudo você vai passar para você poder. É, tirar aquela piaçada para você trazer para pagar sua conta, porque se você não fizer isso, você vai ficar endividado. A piaçada, ela, hoje ela está dando um dinheirinho, mas na época que eu comecei a trabalhar, eu vendia de 25 centavos o quilo da piaçada, né? Para você fazer, você comprar 500 reais para você pagar, você tem que fazer 2 toneladas de piaçada. E 2 toneladas de piaçada você não faz só no mês, é 2 meses você cortando. Se você chega na sua barraca e a piaçaba tá dando 2 horas de caminho, é uma tristeza. Você chega, você sai 6 horas da manhã, quando é 8 horas, 8h30 você tá lá. Você chegar para sua casa, mais 3 horas, 4 horas de volta de novo, mais morto que cansado. A vida do piaçabeiro, ele não sabe o que é deitar. Aí já vem a condução, a pessoa vai gastar também na condução, comprar gasolina, comprar outro ranchozinho para fazer condução. E se ele passa 10, 15 dias para fazer condução, eu pensava dele.
Quando chega aqui, ele entrega pro patrão. Às vezes a conta dele tá alterada, ele tem que comprar de novo, e aí se torna endividado de novo. Então o piaçabeiro, a vida dele não é... A gente contando assim, como eu estou falando aqui para vocês, é uma facilidade, mas lá mesmo na colocação a gente não tem tempo nem de conversar com as. É como diz meu filho, né? Aí vem a alegria, né? Que você vai para o garapé, você já deixa a data aqui para sua família, né? Então, quando está faltando uns 3 dias já para vir embora, e sei lá, você já vai para o mar com aquele pensamento, às vezes você nem trabalha mais, né? Espera o dia chegar. Então, a alegria do piaçabeiro é quando ele volta mesmo. Quando ele vai, não vai muito alegre. Vai porque tem que ir para trabalhar, para ter o dinheiro na sua casa, alguma coisa, né? Mas ele não vai assim tão feliz como ele volta de lá, né? Então, domingo para ele é uma hora boa, é um descanso para o piaçabeiro. Se ele tem o que comer e ter a piaçaba dele tudo em dia, amarradinha, domingo é o dia que ele passa deitado, fazendo alguma coisa. Isso aí não é todos os domingos. Mas, então, quando ele se sente cansado, ele não vai para o mato. Esse dia ele vai curtir dentro de casa, tiver comer, ele vai comer, senão... Esse é a mordomia do piaçabeiro, né? Só a mordomia mais dele quando ele vara para cá, que chega na sua casa, pronto. Eu sou filha de piaçabeiro, né? Como diz, há muito tempo mesmo, meu pai trabalhou na piaçaba. E depois, já que ele saiu da piaçaba, que veio para cá, né, para a comunidade, ele ainda continuou trabalhando também em piaçaba. E a piaçaba, assim, que depois que ela é extraída agora, né? Depois aí a gente, que a piaçaba vem de lá, depois que a gente já teve, assim, uma ideia, né? De como aproveitar também a piaçaba, porque só a piaçaba, ela é tirada pelo piaçabeiro de dentro do igarapé para ser vendido. Por exemplo, só no caso, os homens que tiram, poucas mulheres mesmo que estão lá trabalhando, né? Então, no nosso caso aqui na comunidade, a gente viu que precisaria de outro trabalho para as mulheres, né, ficarem aqui, para os filhos estudarem, né, não sair daqui. Então, aí já que veio o artesanato. Então, aí a gente já aproveita da piaçaba, né, que sai de lá do igarapé. As nossas artesãs aqui, elas... Os maridos trazem a piaçaba, umas não, elas compram, né, de quem trazem, né, a piaçaba. Assim que chega, a gente vai beneficiar para fazer o artesanato, né, tem tudo aquele processo. A gente vai lavar a piaçaba, tirar aquela renda, colecionar, né, mas no nosso linguajar é dizer limpar, né. A gente limpa as fibras para poder começar o processo do artesanato, é o que elas estão fazendo, né, raspo para tecer, né. Do artesanato. Tem vários tipos. É bolsa, colar, pulseira, chapéu, tudo, vassoura. Porque com a piaçaba a gente pode fazer qualquer um tipo assim de modelo que a gente quiser criar, a gente faz.